Olá pessoal, estamos aqui curtindo uma noite muito gostosa, hein? A torcida compareceu em peso e ocupou todos os setores do estádio. O que a gente vê é um clima de muita festa, de muito otimismo na arquibancada. Talvez até um reflexo desta noite tão agradável que nós temos hoje. Quem acompanhou as entrevistas dos últimos dias percebeu que os jogadores estão muito concentrados e com muita sede de vitória. Vamos ver se esse discurso se reflete em campo. Uma bela visão este estádio, um dos mais impressionantes desta região. Se você ainda não notou, a bola já está rolando por aqui. A falta está marcada. O Bahia está em ótima fase, em 5 vitórias na sequência. Bola enfiada pelo meio da defesa. Chutou! Gol! Para sair do sufoco! Não tinha como ser diferente. Bola na rede. Que categoria, hein? Que classe, que frieza. Em nenhum momento ele hesitou na frente do goleiro como hesitei para falar essa frase. E o time inaugura o marcador. Abrir o placar fora de casa é uma façanha. Duro agora vai ser a pressão do time adversário e também da torcida. Botou para correr. Danilo. O Bahia tem a melhor defesa da liga. Mandou lá pro ataque. O Atlético Paranaense acionando bastante os laterais, tanto para jogar lá na frente no ataque, como para bloquear o avanço do adversário. Um pouquinho de tudo. Interessante, talvez seja uma tentativa de anular as jogadas lá na origem. É fato, melhor do que tentar subir para cabecear, para afastar o perigo, melhor não deixar nem cruzar. Por isso que a marcação tem que ser forte desde o lado do campo. Jogou lá para dentro. O Bahia ganhou os 3 pontos na partida passada. Foi por pouco, mas o que importa é que venceu. Procurou alguém ali na frente. Meteu o bico nela, o goleiro. Aiô! Bola enfiada entre a marcação. Bola para o meio da área. Tirou dali e acabou com a pressão. Ele veio lá do ataque para ajudar na defesa. Olha só onde ele está. Essa disposição de marcar, atacar, cercar, cruzar, pensar é fundamental para o jogador moderno, para ele tentar ser mais versátil, mais completo. Corte providencial do passe. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. É, calculou mal, acabou perdendo uma boa chance com um passe errado. Mas segue o jogo, faz parte dele. Fez a inversão do jogo. Controlaram a bola por um bom tempo, mas sem conseguir a finalização. Faltando pouco mais de 15 aí para o intervalo. Tá aí o cruzamento. E ele chegou ali para tomar. Olha a batida! Por muito pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. Danilo está de volta ao time titular depois de algum tempo. Chegou bem, recuperou a bola. Já recuperaram a bola. Vão tentar de novo.
Olha o lançamento. É tiro de meta, meus amigos. E a bola chegou nele. Ele trata a bola com muito carinho. Danilo. Fez o lançamento para frente. Vem o passe. Recebeu em boa posição. A batida! Defesa incrível do goleiro! Ele mandou bem pro gol. A questão é que o goleiro estava melhor do que ele no lance. E a defesa afasta a bola. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Lá vem o contra-ataque. Lançamento por entre a defesa. Olhou e cortou essa bola. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. Ele bolou bem o lance, mas passou mal a bola. A defesa se saiu bem. Mandou a bomba! Agora ele levou um pouco de sorte na defesa. Está encerrado o primeiro tempo do jogo. O time perdeu o primeiro tempo, mas pode virar se continuar jogando bem e tendo um pouquinho mais de sorte na conclusão na segunda etapa. Já rolou a bola para a segunda etapa. Bahia tem que colocar na cabeça, no corpo, na alma, no fígado, no pâncreas, sei lá o que, que ainda tem muito jogo pela frente. Só não pode botar mais ansiedade em campo, porque daí é que não vai dar certo. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Foi bem na defesa, foi muito bem. Tomou a bola na hora certa. A metida de bola. Recebe aí o... Tiro de meta e o goleiro vai colocar a bola em jogo. Inverteu o jogo lá para o outro lado. O Atlético Paranaense chega aqui hoje depois de um empate suado em 2-2. Aí o... Recebe o Rondon. Tentou o passe. Vem a batida! A metida de bola para frente. Jonathan. A metida de bola. Procurou alguém ali na frente. Foi bem ali na defesa. Se ela tivesse chegado ao seu destino, seria uma belíssima jogada, mas não deu. Dá para dizer que ele teve azar, né? Teve visão de jogo, mas faltou acertar o passe. Aí o... Ninguém segura. Onde é que ele vai parar? Lá vem o gol! Mais uma vez o goleirão salvou a pátria. A defesa está deixando tudo nas mãos do goleiro. Ele não para de trabalhar. Vai marcar! Vão dando espaço, ele vai chegando. Ou o time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando um mau resultado. Tem que pressionar, não tem outro jeito, né, Maurão? Olha, Milton, eu vou falar uma coisa que eu nunca havia falado, mas agora lembrei que eu já falei, então não vou falar, tá bom? Concordo contigo. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. É lateral. Vai ter gente nova entrando em campo.
A posição é boa. Metida de bola ali para o companheiro. Rondon. O time conseguiu o contra-ataque. Rondon. Vem o passe. Mandou um balão lá para frente. E a defesa interrompe o ataque mais uma vez. Danilo. Léo Gomes criou a jogada daquele gol de placa que deu a vantagem ao time no jogo anterior. Que beleza, hein? Ele não solta a bola de jeito nenhum. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Eles não sentaram em cima da vantagem, estão buscando o jogo e querendo mais gol. Lançamento por entre a defesa. Bateu pro gol! Todos já sabiam que era perigoso e acabou acontecendo. O cara que recebeu livre não teve dificuldade para fazer gol, mas não é qualquer time que faz uma troca de passes tão boa, tão próxima da meta adversária. Um golaço. Temos alterações aqui e dos dois lados, hein? É, quando o gás acaba não tem jeito, é por isso que não joga bola, né? O cara precisava sair. Bahia. Está pressionando e que vai chegar uma hora que vai acabar fazendo gol de qualquer jeito. O goleirão mandou lá pra frente. Acabou com a festa do ataque. Passe pra frente. Metida de bola por cima. O tempo tá acabando e eles perderam uma grande chance. Tentou o passe. E ele recebe em boa posição na ponta. Olha aí, uma boa oportunidade. Pode sair o cruzamento. Milton, não sei se vai aparecer outra chance assim no jogo, não. Recebeu a bola. Bola enfiada entre a marcação. Vai chegar nele sim, vai chegar. Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Invadiu a área para tentar o chute. Bola enfiada pelo meio da defesa. Eu não gosto de me arriscar em palpite, primeiro porque eu erro e segundo o trouxa aqui que fica sendo cobrado. Mas depois dessa aí eu acho que o jogo vai acabar empatado mesmo. Eles estão administrando o placar, mas o placar não é bom. Precisa jogar um pouco mais à frente, ter mais ousadia. Juanfran. Ergue o braço, o árbitro termina a partida. Qualquer um dos dois poderia ter ganho o jogo hoje, mas sai todo mundo satisfeito com esse empate. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betin. Olha, Milton, pelo que foi a partida, o empate está bom demais para os dois times. Estão encerradas as transmissões desta noite. Mauro, muito obrigado, hein, por ter me ajudado aqui. Nos encontramos numa próxima oportunidade. Foi um prazer, Milton. Grande abraço a todos.